arranque essa terra das mãos patéticas dessa escória. Cessar fogo. Você já é. Não dá pra... Boa sorte com isso. Vai explodir! Acabei com você!
Peguei outro! Peguei outro! Granada de fogo! Acabei com ele! Fácil demais! Excelente! Isso vai servir. Lançando granada de flecha! Você não me irrite! Estou dominado. Como um filho, me sinto tão eufórico quanto é possível para uma IA. Pode mandar mais. Beleza. Já foram três! Desligamento!
acho que não. Lançaram granada de fogo. Lançando um flash. Flash!
rastreando. Não! Que fumaça! Eu rastrejaria mais rápido. Merda, que vexame! Que tivessem eles!
despertou e...